Só temos que achar um caminho por aqui. O Grace vai ficar surpreso de ver a gente, né? Só temos que achar um caminho por aqui. O Grace vai ficar surpreso de ver a gente, né?
Hora de lutar! Só temos que achar um caminho por aqui. O Grace vai ficar surpreso de ver a gente, né? Só temos que achar um caminho por aqui. O Grace vai ficar surpreso de ver a gente, né? Eu tenho que dar uma noite abaixo dos dias.
PD, ajuda, por favor. Preciso de um estimulante. Só temos que achar um caminho por aqui. O Grez vai ficar surpreso de ver a gente, né? Só temos que achar um caminho por aqui. O Grez vai ficar surpreso de ver a gente, né? Identifique-se.
Esse era um dos nossos. Arma ativada. Monte! Lançando um míssil. Só temos que achar um caminho por aqui. O Grace vai ficar surpreso de ver a gente, né? Só temos que achar um caminho por aqui. O Grace vai ficar surpreso de ver a gente, né? Achou aí. Agora vai, fecha tudo. E o sobrevivente. Aqui é no céu. É assim. Parecem como separatistas que eu lembro. Incursores do caos. O que foi que o Gris se meteu? Essa coisa,
O Grace escolheu um lugar interessante para viver. Eles falam. Mandou bem. Isso vai poupar tempo. Você vai conhecer a tua. Aumenta o poder de fogo. Trabalhando dano. Esse é rápido. Que as nossas espadas decidam. Não vou me render.